Polícia Nacional Timor-Leste leu se direção. Polícia Trânsito Rússia Motorista Sira neve utiliza transporte Hanessan careta motor tem que cumprir regulamento rodoviário. Pir Diretor Nacional Poltras Inspetor Sefi Antoni Suarez leu se discurso em Unital Becora Quintane Katak durante a Polícia Trânsito Halo Checkpoint identifica cidadão Sira neve utiliza transporte sempre viola regulamento trânsito. Tambane preocupação governo leho si direção rodoviário, Ministério Interior, Política Ministério Nian atu habelar informação ba comunidade em geral. Ia fatihanesang reitor unital Florindo Pereira Dehan, kodi Universidade Nenaran hatu agradece ba PNTL nebe marka presença he unital hodi fo informação konaba regulamento ba sidadau nebe utiliza transporte publiku nune motorista sira beli ha konyesementu klian konaba regulamento rodoviaria. Maria Zuana Santina de Jesus, STL News.